Confira agora a programação de eventos da cidade do Legislativo Paulistano na agenda da Câmara. Mais tarde, às 19h, haverá palestra aqui na Câmara sobre educação alimentar, saúde e meio ambiente. Será no auditório Prestes Maia. Amanhã, sábado, acontece o Fórum do Centro de Formação e Estudos Terapêuticos da Família. Será às 9h, no plenário 1º de maio. E na segunda-feira, dia 18, haverá a solenidade em comemoração ao dia do acupunturista, massoterapeuta e quiropraxista. É no Salão Nobre, às 10h. Para participar e acompanhar em tempo real os eventos da Câmara, basta ler o QR Code que está na tela. Rede Câmara São Paulo, sua conexão com a política da cidade.